Bom dia, gente. Eu tô aqui num pedacinho de Tel Aviv, em cima da Ayalon, que é uma freeway que leva para vários lugares de Israel, desde o norte até o sul. E aqui em frente é a Tachana Rakevet, que é a estação de trem que também leva as pessoas para várias cidades do país. E logo aqui do lado tem o Azrieli, que é um conjunto famoso de três prédios, uma arquitetura moderna, isso é bem bonito de se ver. Tem hotel, tem escritórios, tem shopping, tem restaurante, tem várias coisas nesses prédios. E aqui circulam milhões de pessoas todos os dias, todos os dias. Ali adiante, onde tem uns prédios em construção, é o Complexo Sarona, que eu já escrevi no meu blog sobre ele, também é um lugar bem bacana de conhecer. Enfim, Tel Aviv é uma cidade de maluco, é tipo São Paulo, cidade grande em Israel, onde tem muito trânsito, tem agito de pessoas do mundo inteiro, aqui você escuta todas as línguas. É uma cidade apaixonante e ao mesmo tempo estressante, mas tem muita coisa legal que acontece aqui todos os dias. É isso aí, pessoal, um pouquinho de Tel Aviv para vocês. Um bom dia, uma boa semana. Hoje é domingo aqui, é como se fosse segunda-feira. A semana está começando agora. Beijo para todo mundo.